rapaziada. Aqui, galera, aqui, ó, Luiz Crê, aqui, ó. Vamos que vamos. É a abertura do comércio. Recreio dos Bandeirantes. Barra da Tijuca. Domingo, talvez, vamos fazer outra carreata. Às 15 horas, hein? Vamos organizar isso aí. Mas vamos que vamos. Vamos trabalhar. Um abraço ao choque, hein? Um abraço a todos para o Recreio Mara do Choque. Vamos trabalhar. Isolamento vertical. Coronavírus na cadeia. O Wilson Witzel tá falando que tá com coronavírus, mas nessa hora tá tomando danoninho com Nescau e leite em pó, vendo Netflix e armando que tá com coronavírus. América Shop, vamos trabalhar. América Shop, vamos abrir um shopping aí, ó. Pessoal precisa de emprego, pessoal precisa de trabalhar, uma vergonha. Wilson Witzel, para de esquecer que é que tu não tá com coronavírus, coisa nenhuma. Botando terror na população fluminense. Coronavírus na cadeia. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Nós precisamos de trabalhar. Vamos trabalhar. O Ipsovício, tu não tá com coronavírus. Tu tá de mimimi. Para de esquecer.